E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Bom, hoje eu continuo então falando sobre o bruxismo, né? Hoje eu falo um pouco mais sobre as características, sintomas e a parte de tratamento, tá? Vamos lá então. Nas características, né? O bruxismo, ele tem fator genético que influencia. Então, se alguém tem, né, na família, as chances de outra pessoa ter são altas. O bruxismo, ele também tem relação com consumo de cafeína, de álcool, estresse, ansiedade e apneia do sono, tá? É bem comum, mas o bruxismo ele não tem ainda uma causa definida e são vários fatores que podem desencadear. Também a necessidade de vários estudos ainda na área para saber. Bom, quanto aos sintomas, a gente precisa entender um pouco mais sobre a musculatura da face para poder explicar sobre os sintomas, porque essa musculatura da face ela acaba sendo muito prejudicada e tensionada pelo ato de apertar e ranger os dentes do bruxismo. Nos próximos stories eu vou aparecer um pouco diferente para explicar melhor para vocês, tá bom? Hey! Bom, esses são os músculos da face, então achei esse filtro aqui maravilhoso para explicar para vocês. Os dois principais músculos que são sobrecarregados, né, com bruxismo são esse em azul, que é o masseter, e esse em verde, que é o temporal. O masseter, se a gente palpar e apertar os dentes, a gente consegue sentir ele aqui. O temporal, a mesma coisa. É um músculo que se vocês palparem aqui, a gente consegue sentir porque eles são superficiais. O masseter, ele tem uma força muito grande. E ele é responsável por abrir a boca. E nessa contração, ele acaba tensionando muito, né? Tanto ele quanto o temporal. Por isso que os pacientes relatam quando acordam esse cansaço, essa fadiga muscular. Também podem apresentar dor no pescoço, né, na parte de trás ou anterior. Voltei ao normal. E como eu estava dizendo, né, além de sobrecarregar esses dois músculos, principalmente, o paciente também pode apresentar dor cervical, né, por questão de tensão muscular. E isso pode gerar, quando o paciente acorda, uma dor de cabeça matinal. Também é comum alguns pacientes, devido à força do ranger dos dentes, sentir areia, né, como se fosse uma areinha, que é pelo desgaste dentário. Se o paciente também notar alguma alteração do dente, assim, está desgastando muito e eu não fiz nada, né, sem causa, também é recomendado que ele vá ao dentista para ser melhor avaliado, porque isso pode ser sim considerado o bruxismo, né? Com relação ao tratamento, o bruxismo, por ele ter esse fator odontológico, é necessário um tratamento com um dentista também. E aí o dentista analisa, né, faz a avaliação, vê se há necessidade de uso de placa, de aparelho, qual seria o melhor tratamento. O tratamento da fisioterapia, ele busca muito a qualidade de vida, né, melhorar essa tensão muscular que o paciente acaba gerando pelo estresse e pelo apertar e ranger dos dentes. A gente consegue trabalhar uma liberação muscular por parte interna, então dentro da boca, para soltar, né, principalmente o masseter. Também, além da liberação manual, interna e externa, né, da musculatura, a gente também usa a aplicação de dry needling, que são umas agulhas que ajudam a relaxar a musculatura. Então, elas são inseridas tanto no masseter quanto no temporal e, se for necessário, na musculatura, né, do trapézio, musculatura de ombro e pescoço. Ajuda bastante. Além também de alguns exercícios faciais e alongamentos. É comum a gente orientar o paciente a fazer o movimento de simular um bocejo, porque no bocejo você alonga o masseter, né, essa musculatura, e acaba ajudando a relaxar. E, bom, pessoal, não vou dar muitos spoilers, mas se vocês tiverem alguma dúvida, eu tenho alguns exercícios, se vocês precisarem, vocês me mandem mensagem. Se vocês tiverem alguma dúvida quanto ao que eu falei,
ou se vocês tiverem bruxismo e quiserem me mandar mensagem, estou à disposição, tá bom? Nos encontramos na próxima segunda, não perde, que o outro assunto é bem legal também. Beijão, boa semana!